come on and rain down on us, rain down on us, Lord. We need you, Lord. Come on and rain down on us. We need you, Lord. Oh, yeah. Rain down, rain down on us, Lord. Nosso tema hoje é conversões. Todo homem com coração zeloso pela glória de Deus anseia em ver homens sendo regenerados, transformados e vivendo para a glória de Deus. Mas nós corremos um perigo, porque nós podemos confundir esse desejo, né, de ver a Deus sendo glorificado na conversão de homens com um desejo de sucesso. E quando nós confundimos isso, nós abrimos a frente, né, e abrimos um espaço achando que estratégias, métodos podem se tornar eficaz o Evangelho. E mesmo naquelas pessoas que dizem acreditar na doutrina bíblica da regeneração soberana e no chamado eficaz, acabam mostrando na prática acreditar que realmente estratégias e abordagens específicas vão fazer isso se tornar eficiente ou não. Então, quando nós, se nós pudéssemos nos encontrar com um missionário que foi mais eficaz na história, percentualmente, o que nós perguntaríamos a ele? Que método ele usou? Como ele obteve um sucesso tão grande e absoluto? Que abordagem ele utilizou com aquele tipo de pessoa, com aquela cultura, para atingir? Ou seja, como um missionário mais eficaz da história poderia nos ajudar no dia de hoje, no chamado da pregação do Evangelho para as pessoas desejosas com como estamos de ver pessoas realmente convertidas, não é? Será que ao conversarmos com ele nós aprenderíamos que um método torna as coisas mais eficientes ou nos faria confiar no chamado eficaz e soberano de Deus? O que que a história do missionário mais eficaz de todos os tempos ensina para nós hoje? Ele nos conta que desenvolveu um método único que nós temos que copiar, como é comum hoje, não é? Ele logo escreveu um livro ensinando como atingir o propósito e a meta que nós ansiamos. Qual foi o método eficaz que ele usou? Porque ele conseguiu uma taxa de 100% de conversões. E isso é incrível. E nunca mais se repetiu. Uma cidade inteira, todas as pessoas que ouviram a pregação se converteram, e se converteram verdadeiramente, isso sendo declarado pelo próprio Deus. Agora, esse sucesso está ligado a algum método, alguma abordagem, eu diria, perspicaz daquele pregador? Ele usou alguma estratégia, ou para usar a palavra da moda, né? Ele contextualizou a mensagem de tal maneira para aquela cultura ímpia, de tal maneira que eles se sentiram impelidos a acreditar. Ele, depois disso, escreveu um livro e desenvolveu um método de como seguir os passos que ele seguiu para atingir o mesmo percentual de sucesso que ele atingiu. Como fazer uma cidade inteira se converter? Como fazer homens, mulheres, jovens, velhos, crianças, todos serem tocados e transformados pela mensagem? Na verdade, o missionário mais eficaz da história era um cara muito estranho, não é? Muito diferente de tudo aquilo que nós podíamos imaginar.
ele não gostava daquilo que ele estava fazendo, ele não estava empolgado, nem desejoso, e estava realmente aborrecido. Mas mais do que isso, ele não gostava das pessoas para as quais ele estava pregando, ele não tinha um desejo que elas se convertessem, ele não tinha um coração voltado para elas. Na verdade, pior do que isso, ele tinha um medo que elas se convertessem, ele torcia para que elas não se convertessem. E a mensagem que ele pregou para aquelas pessoas foi uma mensagem curta, foi uma mensagem, eu diria, que não teve nada de simpatia, ela não foi nada simpática, ela não foi nada contextualizada, ele não contextualizou nada, ele não foi simpático, não foi amável. Então você pergunta, como ele pode ter sido o missionário mais eficaz de todos os tempos? Como ele pode ter conseguido uma taxa de conversão, perfeita, 100%. Qual era a mensagem dele? O que ele disse? A Bíblia diz assim, em Jonas 3:4, ainda há 40 dias e Nínive será destruída. Essa foi a mensagem. Curta, não é? E nós temos que admitir que foi bem objetiva, pelo menos, não é? Sucinta, clara, direta, diga a verdade, não é? Olhando para essa cena, se você pudesse estar lá, você esperaria que uma mensagem como essa, sendo pregada por uma cultura estranha a você, surtiria algum efeito? Produziria conversões, um novo coração, sendo pregada por uma cultura completamente diferente, que era os assírios, do profeta Jonas? Sabe? Será que sem ele pelo menos dar uma contextualizada para que os assírios pudessem compreender melhor? Os assírios estavam nas trevas do paganismo. Eles eram uma potência militar poderosa. Eles assediavam Israel, oprimiam Israel, tiravam dinheiro de Israel. E esse era o motivo pelo qual o pregador odiava, tinha ressentimento daquelas pessoas, daquela nação, daquela capital. E ele queria, aquele missionário, que eles não se convertessem. Agora você pergunta, como isso pode dar certo? Como alguém enviado assim, com um coração assim, com uma mensagem assim, pode ter qualquer tipo de sucesso? Que método de contextualização você usaria para uma nação bélica, uma nação má, como eram os assírios, uma nação militar que ia tomando país após país? Era um império, os assírios, uma máquina de guerra. Que método você usaria de contextualização na cidade de Nínive para conseguir o sucesso absoluto que Jonas conseguiu? Sabe? Muitas pessoas gostariam de ter essa taxa de sucesso para poder escrever um livro no outro dia. O que pode fazer a diferença de tal maneira que 100% das pessoas que ouçam uma mensagem como essa se convertam? Os assírios, como eu disse, eram pagãos. Eles não tinham nenhum conhecimento de Deus, do culto judaico, do jargão do Velho Testamento. Nínive não ouviu um grupo de missionários durante vários meses para então chegar à conversão. Mas não, num curtíssimo espaço de tempo, uma mensagem sendo pregada por uma única pessoa que não queria estar lá, que não queria pregar para aquelas pessoas, não queria que elas se convertessem, pregou uma mensagem curtíssima, uma mensagem duríssima. Não parece a receita para que ninguém se converta, para que ninguém seja tocado, para que nenhum coração seja mudado e transformado. Nínive ouviu apenas um profeta. Ouviu esse profeta ao ar livre, sem um lugar confortável, sem um lugar com refrigerado. A cidade de Nínive ouviu uma mensagem monótona, não é? Dura. Ela não ouviu boas novas. Ela não ouviu uma mensagem de perdão. Nínive só ouviu, eu diria, o trovão da lei. Vocês, em 40 dias, vão ser destruídos. E é incrível. O incrível é que a obediência
como nunca antes, em toda a cidade foi imediata e universal. Todos os homens, todas as mulheres, velhos, crianças, jovens, sabe, foram tocados em seus corações e houve um arrependimento de tal maneira que toda a cidade foi poupada. E quanto mais você olha para essa história, mais você acredita em todo o ensino bíblico sobre o chamado eficaz e o poder soberano do Espírito Santo de regenerar os corações. A mensagem de Jonas não foi nada encorajadora se nós olhássemos para ela. Primeiro, ela não proclamava nenhuma promessa de perdão, ela só dizia que a cidade ia ser destruída, ela não menciona arrependimento, ela não menciona que se eles se arrependessem a cidade não seria destruída, a palavra arrependimento não aparece na mensagem. Consequentemente, a mensagem de Jonas para eles não ofereceu nenhuma esperança, a não ser o trovão da lei do juízo de Deus. Em terceiro lugar, a mensagem predisse ruína esmagadora sobre essa ira de Deus, um Deus que os assírios não conheciam, um Deus que os assírios não ouviram durante muito tempo, eles não sabiam praticamente nada. E Jonas não contextualizou a mensagem para eles de tal maneira que eles pudessem, ao longo de bastante tempo, entender a respeito desse Deus. É óbvio que Jonas falou com palavras que eles podiam entender, não é? Ainda há 40 dias e Nínive será destruída. Mas quando as pessoas falam hoje em contextualizar, não está falando em nós falarmos numa linguagem e na língua das pessoas para que elas entendam o que a Bíblia diz. O que as pessoas estão dizendo é que nós devemos utilizar e aproveitar as preferências, a maneira com que os homens gostam de viver, aquilo que está incorporado à sua maneira sem Deus de viver, e tentar usar todas essas coisas, misturando-as, para tentar regenerar essas pessoas, para tentar que essas pessoas sejam chamadas e transformadas através dessas coisas. Mas a mensagem que Jonas pregou foi esmagadora e final: Nínive será destruída. E a mensagem já começou ameaçando e ela termina com uma ameaça. Não há oferecimento de perdão. A mensagem, pelo contrário, ela dá uma data curtíssima para essa destruição, 40 dias apenas. Ou seja, uma destruição que está chegando de maneira veloz. O profeta não ajudou de maneira nenhuma em dar àquelas pessoas esperança. Jonas não foi um pastor para eles. Ele não foi um pastor amável. Não foi um homem com uma mensagem terna. Ele não tinha um coração ansioso por conversões. Ele não tinha desejo de resgatar ovelhas perdidas. Jonas sequer gostava do ministério que ele estava exercendo naquele lugar, o ministério no qual ele estava enganjado. Ele havia, na verdade, fugido para não estar lá. Ele tentou ir para mais longe possível. A última coisa que ele queria é estar lá pregando para aquelas pessoas e com uma perspectiva, por mais longínqua que fosse, de que elas se arrependessem. Ele não queria que elas se salvassem. Ele não queria, ele não desejava isso de maneira nenhuma. Então ele cumpriu a sua tarefa dessa forma, de uma maneira áspera e dura. Ele só estava simplesmente cumprindo uma tarefa da qual ele não pôde de maneira nenhuma fugir. Então, Jonas não proferiu nenhuma palavra de amor, nenhuma palavra de esperança, nenhuma palavra doce, porque ele não sentia nada disso por eles. Não havia carinho em seu coração, nem desejos simpáticos para com aquelas pessoas. Ele desconhecia completamente um coração amoroso e desejoso para com aquelas pessoas. Então, Jonas, ele não fez uma oração sincera para que Deus convertesse e mudasse o coração delas, porque não havia compaixão no seu coração para com aquela cidade. Então, além dele não ter orado, ele ficou enfurecido quando aquelas pessoas se arrependeram. Ele ficou irado, ele subiu em seu coração um desejo de morrer quando ele pensou que, se arrependendo, aquelas pessoas seriam poupadas por Deus. No entanto, a cidade inteira se converteu, o rico e o pobre.
o jovem e o velho, homens e mulheres. E não foi uma conversão forçada, como é tão comum, não é, apelando para sentimentalismo. Foi uma conversão verdadeira, de tal maneira que Jesus, séculos e séculos depois, usa a conversão de Nínive para condenar Israel. Porque Jesus diz: Nínive se arrependeu, do maior ao menor, do rei ao mais pequeno súdito. Isso não é inacreditável. A história de 100% de conversões, do missionário mais eficaz da história. Nenhum missionário nunca mais conseguiu tamanho sucesso, 100%. Eu vibraria de alegria, mas Jonas ficou tão triste que queria morrer. O que é isso? O que essa história nos conta? Mesmo contra todo desejo contrário daquele que estava pregando, isso nos fala sobre regeneração soberana, sobre o poder de Deus de transformar, sabe? É uma operação miraculosa do Espírito Santo no coração do homem, e é soberana. Em João 1,13 diz assim: os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas da vontade de Deus. Né? Os que nascem de novo não nasceram porque os homens quiseram, porque eles elaboraram estratégias, porque eles acharam a maneira eficaz. Não, não. O chamado do Espírito é que é eficaz. Isso é chamado eficaz. É esse chamado soberano. Olhe para Nínive, contra toda perspectiva, contra o desejo do próprio pregador, contra toda a sua má vontade. Então, por que isso aconteceu? A resposta é: porque assim Deus quis. Isso não traz nenhuma justificativa para a atitude matura do profeta Jonas. Ele foi terrivelmente confrontado por Deus, porque apesar de fazer o que Deus mandou, é óbvio que ele não fez como Deus mandou. Mas a regeneração é uma obra de Deus. Então, apesar de Jonas, apesar da maneira com que ele pregou, apesar dos sentimentos que ele nutria quando pregou, a regeneração depende da obra de Deus. Não 95% da obra de Deus e 5% da minha capacidade, estratégia e contextualização. Sabe? Não é 95% atribuído a Deus e 5% a minha estratégia, de tal maneira que eu posso escrever depois um livro de como ajudar Deus a salvar pessoas. Estratégias humanas, né, como Abraão, só podem gerar filho da carne, como Ismael, não filhos da promessa. E Abraão depois orou para que Deus transformasse o filho da carne em filho da promessa, e Deus disse: não, não. Porque o filho do qual virá a herança é o filho da promessa, aquele que eu vou gerar miraculosamente. Então, para nós encerrarmos, olhe para a situação oposta. Jesus tinha um coração terno. Ninguém jamais pregou como ele. Ninguém jamais amou as pessoas como Jesus. Ele tinha um amor perfeito. Ele pregava de maneira perfeita. Ele obedecia o Pai de maneira perfeita. O Pai o enviou ao mundo, ele veio. Ele não fugiu igual Jonas. Ele era Deus. Ele tem todos os atributos divinos, porque ele é Deus, ele é o Salvador, ele entregou sua vida na morte. Jesus estava pregando, não numa terra estrangeira igual Jonas, mas na sua própria cultura. A Bíblia diz: ele veio para o que era seu. Ele estava na sua cidade, ele pregou cheio de amor, ele pregou o arrependimento, ele pregou dando às pessoas uma esperança poderosa. Ele pregou na sua cidade, ele pregou na sua cultura, ele pregou onde ele cresceu. Ele pregou na linguagem que aquelas pessoas podiam entender da melhor maneira possível. E qual foi o resultado? O resultado é que foi o oposto do resultado de Jonas. Ninguém se converteu na sua cidade, sabe? E ele tinha pregado de maneira perfeita, como um homem nenhum jamais pregou ou poderá pregar, porque ele é o próprio Deus pregando. Quem poderia pregar melhor que Jesus? Mais perfeitamente, com um coração mais cheio de amor, mais terno, mais cheio de perdão. Ele é o próprio Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Será que Jesus errou na sua abordagem por não ter convertido ninguém? Será que Jesus, na verdade, não soube contextualizar na sua própria cidade e cultura
a verdade, que é Ele mesmo, Ele é a própria verdade? Será que Ele falhou na sua cidade em pregar de tal maneira que as pessoas compreendessem, entendessem, sabe, qual é a mensagem do Evangelho? Será que Jesus, quando ninguém se converteu, deveria sentar e pensar numa outra abordagem, pensar numa nova estratégia, uma estratégia para os jovens, uma estratégia para os velhos, uma estratégia para os homens, para as mulheres, para quem tem dinheiro, outra estratégia para quem não tem dinheiro? Ele mesmo era jovem. Será que ele tinha que pensar? Será que ele falhou na sua abordagem, na sua estratégia, na sua contextualização? Quem sabe, se ele usasse algum dos métodos que as pessoas ensinam hoje, algum método especial, Jesus teria tido sucesso? Será que ele, se ele tivesse lido algum dos livros que são vendidos aos montes hoje, de como trazer pessoas ou contextualizar o Evangelho, ou ser eficaz na pregação? Afinal, por que ninguém creu quando Jesus pregou? Nós poderíamos dizer como profeta: quem deu crédito à nossa pregação? Porque essa foi a realidade sobre ele. E é isso que o profeta tinha dito. Jesus fez milagres inacreditáveis em Cafarnaum. Jonas não fez milagre nenhum. Aquelas pessoas viram o que nem de longe a população de Nínive viu através do profeta Jonas. Nós não precisamos quebrar a cabeça para saber por que ninguém se converteu na pregação de Jesus e 100% de conversões aconteceram na pregação de Jonas. Porque o próprio Jesus responde por que isso aconteceu. Nós não precisamos pensar que se Jesus tivesse lido algum livro de contextualização, ele teria sido mais eficaz em Cafarnaum. Qual a resposta que ele mesmo deu? Que tipo de oração Jesus fez quando ninguém se converteu? Hoje nós oraremos assim: Pai, nos dê uma nova estratégia, nos capacite a contextualizar o Evangelho e a mensagem de tal forma que ela seja eficaz com essas pessoas, porque o Evangelho não está sendo eficaz sem essa contextualização. Ele poderia orar a oração que seria comum para a nossa geração, mas como Jesus orou? Quando ninguém se converteu, ao contrário dos 100% de conversão com Jonas. Ele orou assim, como está em Mateus 11:25: graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, que ocultaste essas coisas aos sábios e entendidos e as revelastes aos pequeninos. Sim, ó Pai, pois assim foi do teu agrado. Não é maravilhoso? Ele pregou a verdade. Ele é o Filho de Deus, Ele é o próprio Deus. Ele pregou a verdade como ninguém jamais pregou, e Ele confiava na soberania de Deus para salvar e revelar a verdade ao coração do homem. Por que nós não fazemos o mesmo? Isso impediria de que nós negássemos a verdade ou tentássemos adaptar o Evangelho às pessoas. Ou que nós defendêssemos e pregássemos a doutrina da regeneração, do chamado eficaz, mas na prática negássemos essas verdades, acreditando na nossa abordagem, acreditando em tirar algumas partes ofensivas do Evangelho, acreditando na contextualização que nós vamos fazer e achando que isso é tão eficaz que nós podemos escrever um livro para ensinar outros a fazer a mesma coisa. Diz a verdade, sabe? Você conhece algum método que você poderia empregar no cemitério para ressuscitar pessoas? Você tem alguma abordagem que poderia ir num cemitério, levantar homens? O que o ser humano tem, querido, é morte espiritual. O que aconteceu em Nínive foi uma ressurreição que o Espírito Santo faz soberanamente no coração do homem, sabe? Jesus andou aqui como um homem, pregou a verdade como ninguém jamais pregou e deixou a soberania de Deus ressuscitar um homem ou não, sabe? Pregando tão somente a verdade de Deus. Isso não é a única coisa que nós devíamos fazer. Não é uma arrogância nós irmos ou pensarmos poder ir além disso. Por acaso, sabe, o livro de Jonas tem o verso importante a respeito disso, talvez um dos mais importantes, que diz assim: do Senhor vem a salvação. Não é maravilhoso essa expressão estar no livro de Jonas? Então nós devemos pregar tão sabiamente como Jesus fez, tão amorosamente como ele fez, ao contrário de Jonas. Devemos pregar com amor, com desejo de ver homens salvos para a glória de Deus, mas devemos pregar com toda a fidelidade à verdade, quer ela seja ofensiva ou não,
a todos os grupos de pessoas, a todas as faixas etárias, jovens, velhos, pobres, ricos. E depois nós devemos orar como filho de Deus: graças te dou, Pai, sim, pois assim foi do teu agrado. E quando ele orou assim, Cafarnaum não havia crido, as pessoas não haviam sido convertidas. Então, métodos humanos podem trazer e conseguir adesão, estratégias, é óbvio que sim, não há a menor dúvida, sabe? Basta nós olharmos como eles funcionam nos nossos dias. Mas eles podem regenerar um homem, fazer do homem uma nova criatura. Não, essa é uma obra soberana do Espírito Santo. E a história do missionário mais eficaz, de 100% de conversões, nos mostra todo o poder da regeneração e do chamado eficaz. Que nós possamos pregar cheio de amor, desejos para a glória de Deus, e então depois orar como Jesus orou, assim, ó Pai, porque assim foi da sua vontade, nos alegrando em que o Espírito Santo soberanamente, não é, chame homens e regenere e dê a eles uma nova vida que expresse tudo aquilo que Deus é. Então Deus será glorificado em nossas vidas. Amém, amém. Até a próxima. Come on and rain down on us, rain down on us, Lord. We need you, Lord.